compartilhando com vocês. Não foram muitas comprinhas dessa vez não, mas a gente saiu, não saiu pra comprar, né? Mas acaba vendo uma coisa e outra e gosta e a gente acaba levando. Então, gente, tem comprinhas, né? Uma comprinha minha, uma da mãe, coisa pro Ricardo, então bora lá. Vou começar com a minha. Eu comprei, gente, agora pra usar esse outono, inverno aí, essa blusinha aqui, ela fica bem coladinha, gente. Ela é toda quentinha por dentro. Atrás é lisa, branca, né? E... então, essa é a minha. A mãe comprou também uma igual pra ela, né? Mesmo material, assim, é igual, só muda a estampa, né, no caso. A dela é rosa, muito linda também. Até o Ricardo que escolheu. Vovó, linda essa, leva pra você, vovó. E pro Ricardo, a gente comprou aqui esse conjunto, né, de moletom. Também, gente, é o mesmo tipo de material, bem grossinho, quentinho por dentro. E a frente é assim, atrás é liso, né, azul marinho. E a calça de moletom. E ele gostou porque tem dois bolsos, né? Ele gosta de botar a mão no bolso também, quando tá frio. E conjunto de moletom pra criança, né, gente? Acho que, como dizer, é confortável realmente. As crianças gostam, que elas se movimentam, tudo, e tá quentinho, né? É fundamental. Aí compramos aqui, né, uma meia, um par de meia pra mim e um pra minha mãe. Então, gente, essas foram as comprinhas de hoje, né? E é isso. Ah, e quero mostrar aqui. Minha mãe tava falando, nossa, Regi, você tem as coisas e não usa, né, gente? Uns dias atrás a gente tinha saído e eu comprei esses brincos aqui de argola, né, no shopping. E, gente, comprei, guardei ali no meu armário, né, e... até esqueci, e não faz muito tempo, gente. Daí até esqueci que tinha comprado, né? Foi esses dias aí que eu comprei esses brincos aqui. Comprei umas outras bijuterias também. E nem lembrava, né? Daí mexendo lá, ah, vou usar. Abri agora, né? Tirei da embalagem, tudo. Da mãe, ai, que bonito. Eu tenho vários, né, gente? Como dizer, é muito brinco pra pouca orelha, né? Mas eu comprou amo, no shopping. Eu amo brincos, gente. E o lenço, né? É, e o lenço também, comprei no mesmo dia junto. E gente, eu deixei, né, amo brinco de argola, acho lindo, mas eu deixei um pouco de usar, né, depois que eu tive o Ricardo, porque sabe como que é, que com criança, né, principalmente quando é bebezinho, pega aí, né, a mãozinha ali, puxa, e mesmo estando maior, né, gente, criança é assim, né, chega já agarrando, abraçando, e a gente teve um caso de uma amiga nossa que o filho já adulto, né, pegou, foi dar um abraço nela, tudo, e era dia das mães até, e foi dar um abraço nela e daí o dedo foi bem dentro do, né, da argola do brinco, rasgou a orelha dela, né, gente, foi um acidente, mas acontece, né, então pra evitar esses acidentes, assim, eu deixei um pouco de usar, né, eu uso mais quando eu tô sozinha, né, quando eu não tô com criança por perto, né. Mas eu gosto muito de brinco de argola. Então, aproveitando e mostrando aqui comprinhas também que eu não tinha mostrado, né? Já tinha até esquecido que eu tinha comprado. É tanta correria, gente, daí eu deixo pra gravar depois e acabo esquecendo. E esse lenço também eu comprei no mesmo dia, né? E você pode usar ele na cabeça, pode usar aqui, né? Com look no pescoço. Então, tem várias opções pra você usar com lenço que eu posso até fazer um vídeo depois mostrando, tá bom, gente? Beijos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!